ficando com alguém. Isolado em casa para evitar a transmissão do coronavírus, o cantor Murilo Huff contou que não aparece muito em público ao lado da namorada, a cantora Marília Mendonça. Os dois são pais do pequeno Léo, de 3 meses. Apesar disso, o casal não mora junto. E ele respondeu, porque quase nunca aparece ao lado da amada. Então, isso é uma opção nossa mesmo. Nem eu nem ela gostamos de expor nosso relacionamento. Então a gente prefere deixar tudo entre a gente. Melhor assim.